Governo atribui licença para prospeção pesquisa minerais metálicos para a empresa Rua Rússia Austrália. O governo atribui licença para prospeção pesquisa minerais metálicos para a empresa Rua Rússia Austrália e a município de Balcão, onde a empresa Hirakne Belehahu pesquisa para recurso mineiro Sira e a município de Balcão, no Manatutu, onde a Bibangne vice-primeiro-ministro Ministro Coordenador Assunto Econômico no Ministro Turismo no Ambiente, Francisco Calbuadilai, encoraja a entidade Roto Serviço a Mutu, onde acelera o processo de Bebelela ou Rodiak. Vai Hira, Ita Rahu viaja ainda nem, mas Ita Serviço a Mutu, governo, sector privado, na sociedade civil, não Roto Nebe Mahu em presença, mesmo que a presença é neste Timor Toma, Liu, a Rai Manatutu, Rai Dobem Bocau. Semana rua liu bai hana e los palos. E mi ministro, a tona bahau, di angkata, depois di dané, si bau kusi. Significa los ya municipio sir... Itabot sira se halo servizu ulu hané. A vez ma itabot sira, tamba mambota nese sefi du governo, o ministro na recurso natural, hili ulu kwa hané, halo pesquisa né. Neve parabéns ma itabot sira. Além de né, ministro Petróleo e Recursos Minerais aprecia a entidade relevante Sira, nebe durante serviço Macas, onde foi licença para a empresa Sira, atualar o serviço e a terreno. Entidade Sira, nebe Maca, durante né, ajuda ela, assiste ela, Sira, Bahaloto, Oin, Sira, retam licenciamento. Né, nebe, parabéns para Sira e almoço ao mesmo tempo a cara. Aprecia, não mos agradece. Presidente Autoridade Sira Mos aprecia a política do governo central, não é compromete a Autoridade Sira se serviço a mútuo, onde bela explora recursos Sira, nem bem a hija, Rodiak. Maka companhia ne maka mútuo com a Autoridade lá o tumba itani suco, lá o tumba itani aldeia cari, lá bela hak fodak. Mas bem, ita roto tem que contribuir. Ajuda Sira, a tolori Sira para fati nebema identificado, a tu Sira bel halo ser na pesquisa, a tu nune loron ida, ita bele implementa, ka ita bele explora ona ita nini ricoçoi, nebe iha, ita ni rain, a tu nune bele fomores dia, ba ita ni povo. Hanesan autoridade municipal, a mi compromete, a tu tulo, governo central, no companhia Atubele halo serviços rodial. Duração da empresa Sira atu halau pesquisa e a município Baucau no Manatutu durante tinangha tuir plano governo continua a atribuir licença da empresa Sira ba município Vikeke no Raiwa rodi halau pesquisa. Aderito Simenes, GMN.